Thank you.
Thank you.
pessoal, tá aqui, tudo embaladinho. Essas seis vão aqui nessa caixinha mais alta. Aí tem esses daqui que vão assim. O cliente vem buscar aqui em casa. E os quadrinhos eu gosto de mandar ele assim, já coladinho, tá? E assim, com a personalização pra baixo. Ó, tá tudo sequinho, não tem problema, não tem perigo nenhum de desmanchar nem nada, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E não esqueçam do joinha. E se não for inscrito, se inscreve no canal, beleza? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.